Vamos já Santo Zebel. Thank you.
um casal de cabide, dois bujões, dois contravias, dois portões de caboclo, especialmente um de caboclo, outro de cabocla, e ainda os curubins, de 20 a 40 crianças. Traz também o curandeiro, também chamado de pajé, ou pelo filho, rei e rainha. Thank you.
Fundada dia 15 de setembro de 1978.